Fala galera, olá a todos, Fran, certo? Games são mais vídeo para vocês, nossa série da Wallen. E hoje, nesse episódio, vamos esperar um pouquinho, porque nós vamos finalmente, né, fazer a nossa batalha contra os patinhos do Guzmuz, né? Para isso eu vou precisar de mais algumas coisas, armadura, acho que de comida até que eu tô de boa, né? Mas o que eu tenho que fazer aqui para me ajudar é manter elas na geladeira para conservar um pouquinho mais de tempo, né? Que assim eu consigo lidar um pouco melhor com eles, né? Mas fica aí por hoje que o vídeo está apenas começando, tá, gente? Gente, antes de prosseguir, né, aqui o que vamos fazer, né? Vamos já estrear nossas novas armadilhas, né? Porque tá vindo mais uma leva de cachorros aqui. Pronto para levar, então olha só. Tem um pouco mais do que o que tinha. E já vamos ter mais, né? Porque cachorro, opa. O cachorro do gelo é dois dentes garantidos, né? Então, depois a gente pega as coisas aqui. Deixa eu dar uma olhadinha. Cara, eu não tô lembrado de eu ter ativado o mod, mas talvez eu tenha ativado, sei lá, né? Qualquer coisa, nós temos um mod aqui de ativar as armadilhas automaticamente, que é o ideal, né? Muito mais legal do que você ficar perdendo tempo com isso, gente. Ninguém merece, né? Mas agora, se tudo deu certo, agora chegou a hora de só pegar as comidas. Eu sinto que... deixa eu só guardar essas daqui. Opa, deixa eu jogar uma aqui. Yes. Eu sinto que já deu tempo deles nascer. Tô chutando, né? Mas vamos descobrir aqui agora. Se os nossos patinhos já nasceram mesmo. É, o problema, gente, é que eu não tô com nada. Será? Eu vou tentar com a Ibrella. Não sei se ameniza. Aí. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Muita calma nessa hora. Meu Senhor do céu. Ah. Eu tô conseguindo. Ai. Ai, meu Deus. Ai, raio não, porra. Tá osso aqui, hein? Então vamos fazer do jeito mais chato, já que vocês não querem colaborar. Meu, nossa, tá muito mais difícil, gente. Ai, vem aqui. Isso. Podem amortecer aí. Um já foi. Thank you.
Quero ver se é bom agora. Assim que a gente gosta. Não sei se eu gasto. Acho que. Nossa, vai ser aquela armadilha. Mas agora, com tudo isso daqui, gente, eu já consigo finalmente. Deixa eu ver. Ou se eu consigo, né? Foi muito bom ter feito essa batalha, né? Aqui dos patinhos. Né? Eu consigo finalmente. Ó. Aí. Eu finalmente vou conseguir fazer minhas coisas com a pena do Gusmus, porque tava muito pouca só a dele. O ninho desaparece, né? É isso aí. Então foi uma boa luta, ganhamos mais um pouco de carne, ganhamos penas. E agora nós temos que ir para. Opa, não tinha percebido isso. Nosso próximo objetivo é ir atrás das cabrinhas. Então. Eu estarei indo na próxima noite, porque a melhor chance que você tem contra as cabras é de noite, gente. Porque assim elas evitam ficar fugindo de vocês. Bem, gente, chegou a hora agora de... De tentar... Oh, meus... Nossa senhora, gente... Essa daqui é punk, gente. Ai, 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 ai. Yes! Caraca! Yes! E aí sobra uma ali, já basta. Boa! Caraca, gente! Por um momento eu me assustei, hein? Ficando uma tá bom demais. Caralho, gente, vem até o leite. O leite é muito difícil de conseguir, gente. Eu vou comer, gente, porque o que mais tem na base é comida. Então, eu vou tentar levar as coisas mais exóticas mesmo. Caraca. O bicho é forte, hein, gente? Nossa senhora. Por um momento eu me assustei um pouquinho. Porque eu peguei, né, o para-raio ali e não funcionou, né? Mas vamos lá. Eu aproveito, né, e já faço com vocês a comida que dá de fazer com esse leite de cabra, né? Se eu tiver mais alguns ingredientes disponíveis, né? Que é o sorvete, né? É difícil pra caramba conseguir um sorvete tão. Agora é só largar a cabra lá que ela vai se reproduzindo. Ô, bicho chato, hein? É te levar para um tentáculo que aí você aprende. Mas assim que nós chegarmos lá, nós fazemos aí as demais coisas. Bem, antes de ir para a base, eu consegui finalizar já 6 fileiras, gente. Então isso aqui, ó, já ajuda pra caramba a nosso escape de armadilhas, né? Assim, de cachorro, essas coisas já tem um bom tamanho, né?
o que é muito vantagem para nós, tá? Vamos agora, gente, fazer a nossa receita aqui. Eu acho que é isso daqui. Yes, o nosso sorvete, gente, uma comida bem rara da gente conseguir fazer, né? Que ela é mais recomendada para você fazer durante o inverno, né? Quer dizer, o verão. Porque ela vai descer suas temperaturas para menos 40, se eu estou bem lembrado. Então ela pode te ajudar, mas assim no calor, mas numa primavera ela complica, mas ela dá 50 de sanidade, ó. A temperatura dela começa a cair na hora, gente, com isso daqui. E vamos agora fazer as últimas considerações, gente, que são os itens aqui que a gente precisamos para fazer as coisas, né? Eu acho que se eu estou bem certo, eu vou só fazer aqui, mas eu acho que é isso daqui. Isso. Eu preciso de uma conta. Nossa, aqui. Beleza, então Luxurfran está aqui, ó. Certo? Então nós temos o nosso leque de penas, né? Para o verão, gente, daqui desse jogo seria muito mais importante, tá? Eu preciso daquilo que eu tenho bastante aqui no mapa, que é engrenagem. E aí você vai fazer o Ether Pan, beleza? Então, consegui fazer as duas coisas que dá de fazer com a pena do Gusmus, né? Pelo menos aqui no Don't Starve Rain of Giant, né? Então, temos agora o nosso Ether Pan. E aí sobrou seis. Se eu quiser fazer, por exemplo, mais um leque, ó, é só fazer aqui e vai para mim. Acaba compensando, gente. Você fazer esse leque para o verão daqui, gente, é muito bom, porque ele é mais hardcore do que o do single do Together, né? Então você faz aqui, ó, dois leques e só alegria e espere a próxima primavera para ganhar mais um pouquinho de penas do Gusmus. No mais, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostaram, deixe seu like nele. Se inscreve no canal, isso ajuda muito. Comente o que vocês acharam. Nos encontramos aí com o próximo episódio da nossa série de Don't Starve, Reign of Giant, com os momentos finais, eu acho, da primavera. E aí nós poderemos passar o verão nas cavernas, tá? Então, até a próxima. Falou. Tchau, tchau.